Só que o EIP 2024 foi maravilhoso. Foi um tempo onde a gente pôde lembrar o verdadeiro chamado da igreja, né? De estar orando e sentir a dor pelo irmão. Acredito que a Portas Abertas, ela aproxima a nossa realidade cristã com esses nossos irmãos da Índia, porque primeiramente é um país que nós sabemos que tem uma necessidade muito grande do evangelho. Estamos falando sobre a Índia, é um país de muitos deuses, mas nos chamou a atenção é o testemunho dos cristãos que escolhem servir um único Deus, mesmo em meio a tanta perseguição, tanta adversidade e tanto sofrimento, né? Bom, esse foi meu primeiro Shockwave com as minhas amigas. Eu já tenho acompanhado o trabalho da Portas Abertas, mas creio que foi uma das primeiras vezes assim, que eu separei para orar com outras pessoas. E o que mais me chamou a atenção nessa edição foi a imersão cultural proporcionada, por meio de tudo que foi disponibilizado, para que nós pudéssemos realizar esse evento. E não apenas orar, mas a gente entender como é a cultura, então teve as comidinhas, teve esses acompanhamentos que foi um tipo de inserir-se na cultura e assim facilitou muito mais quando foi na hora de fato orar para os nossos irmãos e irmãs que estão sofrendo especialmente na Índia. A gente recebe relatos verdadeiros de pessoas que estão sofrendo perseguição, de pessoas que estão precisando de uma oração, estão precisando da gente como irmãos. Essa foi a parte que mais me tocou, saber que tem pessoas que não têm a liberdade que a gente tem muitas vezes para servir e para estar na presença do Senhor. É parte da nossa responsabilidade como líderes, como jovens, expandir a nossa visão para além da nossa própria vida, além dos nossos próprios desejos, dos nossos próprios sonhos. Eu quero encorajar outros irmãos a também, com certeza, participarem nos próximos anos, porque realmente é uma experiência muito diferente de outras. Realmente é uma contribuição enorme para o Reino de Deus. Eu só fico grata por fazer parte disso.